povo amado de Deus, de todo o Brasil, e você neste santuário, acolhendo as caravanas de hoje de Campo Mourão, onde estão? Recebi a informação, por isso que é bom checar antes, padre. Divinópolis, Ipatinga, Minas Gerais, é um prazer. Pois bem, nós estamos aqui nessa sétima festa de Jesus das Santas Chagas. Vejo pessoas de várias localidades de quando viajo. Vejo aqui, que alegria ver, e sei que é uma crescente. Começamos na segunda e aos poucos quem tem fica, uns vão, outros voltam. Mas nós preparamos com muita alegria essa festa. Hoje nós pedíamos a São Pedro, São Pedro deu uma trégua. Mas seja o que for, aqui dentro estaremos acolhidos, apesar de que teremos uma programação interna e externa. Porque festa, para nós, é alegria no Senhor. Mas como é bom a gente poder se confraternizar, conversar um pouco. Filhos queridos, nós estamos aqui diante do que celebramos nestes dias. Jesus das Santas Chagas, dolorosas e gloriosas, estamos diante do que iremos celebrar, São Pio de Pietrelcina, nosso grande intercessor, os arcanjos Miguel, Gabriel, Rafael, dentro desse mistério de que nós estamos rezando, e claro, as nossas intenções aqui, todos os associados da obra, todos, estão com os nomes aqui para serem colocados em oração. É uma forma de suplicarmos aos céus e de gratidão, pedindo as bênçãos de Deus para aqueles que desde o começo são associados, aqueles que se tornaram com o tempo, aqueles que largaram de mão, aqueles que vão voltar, porque é sempre assim, né? É meio oscilante, mas é uma forma de agradecermos e pedir, Jesus, pelas tuas santas chagas, por intercessão de São Pio e pelos arcanjos Miguel, Gabriel, Rafael, abençoe a obra evangelizar. Basta uma gota do teu sangue e eu serei curado. Basta uma gota do teu sangue e eu serei libertado. Das tuas santas chagas vem a vitória. E a liturgia de hoje nos coloca diante de Lucas, diante de uma afirmação de nosso Senhor, que tudo a ver tem como abertura dessa festa. Nós estamos numa leitura sequencial, orante neste ano, do Evangelho de Lucas. E disse Jesus à multidão: ninguém acende uma lâmpada para cobri-la com uma vasilha ou colocá-la debaixo de uma cama. Meus irmãos, o Senhor é muito claro da necessidade de sermos sal da terra e luz do mundo. Eu tenho dito que nesse mês de setembro, que para mim é um mês devocional, um mês festivo, é um voltar-se à palavra de Deus e neste estudo da palavra descobrimos, grave isso, e gostaria que isso fosse o nosso mote de todo o mês de setembro, de todos os anos, um voltar-se à palavra para descobrir melhor a pessoa de Jesus Cristo nas suas santas chagas. Assim sendo, nós estamos diante de um apelo do Senhor: sede sal da terra, luz do mundo. Mas é bom termos aquela consciência do que, inclusive, foi desses dias que celebramos São Cipriano, e é de São Cipriano o chamado Mysterium Lunae, que quer dizer: a lua reflete o sol, Maria reflete Jesus, nós
refletimos a luz de Jesus. Jesus é a luz verdadeira. Várias vezes ele disse: eu sou a luz do mundo, quem me segue não andará nas trevas. E quando nós proclamamos Jesus das Santas Chagas, na sua paixão, morte e ressurreição, esta é uma luz. É uma luz para compreendermos o sentido verdadeiro do sofrimento. Porque no sofrimento de Cristo existe um objetivo, uma pedagogia, um fruto, então é luz. É Jesus luz do mundo para compreendermos as nossas resignações, as nossas renúncias. Por que a fazemos? Por um bem maior. Quem quer me seguir, renuncie a si mesmo. Jesus é luz do mundo quando nos faz compreender o verdadeiro sentido do amar o inimigo, rezar por aqueles que nos caluniam. Jesus é luz, e eu dei três exemplos de algo que nos é apresentado, para que nós, neste mundo, muitas vezes cego, neste mundo de contrariedades, nós tenhamos uma outra percepção da verdade. Repito porque importante é. Quando afirmamos eu sou a luz, não estamos falando de um astro, estamos falando de uma pessoa que ilumina o mundo em suas dificuldades, nos dando uma forma diferente de enfrentar sofrimento, dores, injustiça, contrariedades. É uma luz, uma perspectiva, um olhar diferente. Por isso somos cristãos. E não é para ser colocado embaixo da cama. Nós temos a obrigação de proclamar isso para o mundo, como reflexos desta luz, desta mensagem iluminadora, desse discernimento do Espírito Santo. Nós temos que propagar, colocar no candeeiro, quer dizer, iluminar, tornar claro, colocar isso com clareza, com ousadia, com criatividade. E nós temos uma obra para isso. A obra evangelizar, ela está em função de. A obra evangelizar ela não se fecha em si mesmo. Ela não existe para se retroalimentar. A obra evangelizar está a serviço dessa proclamação da luz que é Jesus. A proclamação desse evangelho que é Jesus Cristo. Por isso, é um instrumento do Senhor, é um instrumento da igreja. E se hoje, e nessa sétima festa, falamos, insistimos sobre essa devoção de Jesus das Santas Chagas, você tem que entender esses dois lados, a paixão e a ressurreição, duas verdades da mesma realidade, duas consequências da mesma realidade. Porque nosso Senhor disse desta importância, para que o mundo veja a luz. Recebi agora uma notícia que o Hospital Pequeno Príncipe atendeu mais de 50 crianças que tentaram suicídio. Não é normal, não é da natureza. Nós recebemos, essa é uma informação, mas nós recebemos informação constantemente: morte, pensamento suicida, gente que eu sempre digo, pelo amor de Deus, não deu certo o casamento, larga, mas não mate. Mas o ser humano está perdendo a referência da luz, a referência de Cristo. Por isso, mais do que nunca, e há tão poucos dias das eleições, também rezando, sem, pelo amor de Deus, não estou falando de A nem B, estou falando rezar por esse pleito, colocar nas Santas Chagas esta realidade. Porque a luz é Jesus, meus irmãos. É o evangelho de hoje.
quando eu falo, insisto, e vocês vão ouvir mais e mais, divulgar na devoção do terço, divulgar na novena, divulgar como mensageiros e mensageiras, é porque nós estamos divulgando quem? A obra? Não, Jesus. Repito, o Senhor das Santas Chagas, a pessoa de Jesus Cristo nas suas santas chagas. Nós precisamos lançar luz também em nossa vida, um reflexo. Meus irmãos, ninguém reflete se não estiver perto. Pelo contrário, nós refletimos quando estamos próximo. Se nós não estamos refletindo luz, a pergunta é por quê? Ou estamos refletindo sombras? Pior ainda. Por isso que nós, nesta sétima festa de Jesus das Santas Chagas, possamos viver um momento forte durante todos esses dias.